A história da ferramenta São Romão pode ser traduzida em uma só palavra: transformação. Não só a transformação do aço em ferramentas de alta qualidade, mas também a de sonhos em realidade, de problemas em desafios, do querer em poder, de pessoas em profissionais e cidadãos conscientes. O sonho de produzir as melhores ferramentas nasceu junto com a nossa empresa, que em 1975 já vislumbrava sair das montanhas de Minas para o mundo. Essa mesma confiança do início continua pulsando nas veias de quem constrói essa história. A equação matéria-prima de qualidade, estrutura adequada e equipe de profissionais capacitados faz toda a diferença na produção de nossas ferramentas. Destinadas à construção civil e agropecuária, tem como principal função contribuir com a construção e o progresso do nosso país. O nosso processo de fabricação é uma combinação perfeita de técnica, material e aplicação específica. Somamos a tradição da forjaria com equipamentos de tecnologia de ponta que melhoram a produtividade e a qualidade das ferramentas produzidas em nosso parque industrial. Nossos setores trabalham integrados, permitindo maior agilidade a esses diversos processos que compõem nossa estrutura operacional e administrativa. Selecionamos os melhores fornecedores para garantir excelência na qualidade de nossos produtos. Assim, conseguimos compor o nosso variado mix. Torqueses, campeãs nacionais de venda. Machadinhas, machadinhos. Dobradiças e trancas de porteiro. Alavancas. Cavadeiras. Pés de cabra. Ponteiros. Talhadeiras. Chaves e chapas de virar ferro, martelos, marretas, além de outros instrumentos de trabalho. Somos uma empresa atenta às questões sociais e ambientais. Tratamos nossa água e a devolvemos em perfeitas condições ao meio ambiente. Respeitamos todas as formas de vida e os recursos que a natureza nos oferece. Olhamos para os nossos colaboradores como nossa grande riqueza. Cuidamos para que essa geração se transforme em referência para outras. Programas de capacitação, incentivo à qualificação, cuidado com a família, com a saúde e a segurança são apenas alguns dos importantes pontos que trabalhamos em prol do crescimento dessas pessoas e do meio em que vivem. A nossa empresa funciona para que todos os dias nossos caminhões sejam abastecidos com as melhores ferramentas, de forma que entreguemos aos nossos clientes e parceiros, distribuídos em todo o território nacional, a solução para o seu trabalho na construção civil e agropecuária. Tudo dentro do prazo previsto e em perfeitas condições. O nosso futuro vem sendo preparado diariamente, há 40 anos. Acreditamos na inovação como responsável pela nossa continuidade e sabemos que, ao fim de cada jornada, brindaremos o nosso sucesso. Ferramentas São Romão, de profissional para profissional.